Por falar nisso, César, quero que me mande hoje mesmo as especificações do meu contrato. É possível que eu cancele a minha conta antes de assinar. Pelo seu mau serviço. Não me trate como cachorro. Alessandro, existe uma palavra mágica que abre todas as portas, que é por favor. Quando se dirigir a qualquer empregado dessa empresa, por favor, ouça. Você tem razão. Eu tenho que tratar melhor os empregados. Isso não vai acontecer mais. Escuta, não vou mandar nada para esse imbecil. Claro que você vai fazer o que ele pediu. E nem pense em cancelar os investimentos dele aqui. Ou vai ter que explicar tudo ao meu pai e não acho que ele vai querer perder um sócio por culpa de um intrigado. Papai, seria muito bom se você trocasse o gerente de contas do Alessandro Luque. Acho que a relação entre ele e César não vai nada bem. Aconteceu alguma coisa? Não, mas eu tenho medo que aconteça. Alessandro Luque tem o costume de mandar. E o César não está muito acostumado a receber ordens. Se é por isso, o César vai ter que se acostumar. Ele é um empregado. Enquanto que o Alessandro é meu sócio. O dinheiro que o Alessandro vai investir, nem trabalhando a vida inteira o César poderia juntar. Certeza de que esse capital é limpo? Eu não gostaria que se envolvesse em problemas de lavagem de dinheiro, coisas assim. Olha aqui. O César já fez uma previsão do investimento do Alessandro. É impressionante. Que nível de confiança você deve inspirar para que ele invista uma quantia tão grande? E que tipo de negócios esse homem faz? Aqui nesta pasta, você vai ver de onde vem todo o capital dele. Nunca imaginei que ele fosse tão rico. Eu investiguei ele muito bem. E ele a mim. Bom, o Alessandro é um homem de negócios, assim como eu. Eu gostaria de analisar essas informações e fazer uma projeção financeira. É muito dinheiro que está em jogo para um só investimento. Faça isso, meu amor. Se assim ficar mais tranquila, faça. É por isso que eu insisto que você é a pessoa indicada para ocupar o meu lugar. Ai, papai. Oh. Não sei se vou conseguir me controlar, Fernanda. São poucas as pessoas que me irritam tanto. Eu juro que nada me faria mais feliz do que dar um soco na cara dele. Ai, parece tão estranho o que me diz do César. Ele era um encanto de menino, tinha um dom de atrair a atenção de todo mundo. Era muito simpático e também muito educado. Mas então ele mudou. Eu gostava muito dele. É que o César era como um filho para mim. Sempre estava comigo, adorava a Miranda e a Florência. Dizia que ia se casar com a Miranda. Ah, é? É. Por isso é normal que queira defendê-la. Ele não conhece você. E não espere que ele lhe trate como se fosse seu melhor amigo. Eu também não espero isso. E também não me interessa ser amigo dele, mas o César vai me respeitar, querendo ou não. Mas o que é que o incomoda tanto? Seu Alessandro, o mestre de obras pediu para o senhor ir no pátio lá de trás, por favor. Eu vou ver o que ele quer. Sim. Depois a gente conversa. Deve estar com frente, não é? Por sua culpa, me demitiram. Não fui eu quem demitiu você. Quem mandou se meter em negócios sujos? Eu não tenho culpa. Você é igual a todas as mulheres. Querem ser tratadas como se fossem de cristal. Nada que uma surra não resolva. Não fala assim comigo, não, que não somos iguais. Claro que não. Eu sou um homem e você é uma mulherzinha. É a segunda vez que eu perco o emprego por causa de uma mulher. Vocês deveriam ficar em casa para passar e cozinhar, porque é para isso que foram feitas. O que você está fazendo? Para com isso. Me solta, me deixa passar, me solta. Você não é valente? Me solta. Você vai aprender. Ai.
aquele imbecil. Vamos fazer uma denúncia para que prendam esse homem. Sei, filha. O Vicente vai enviar a você um advogado para se encarregar de tudo. Diga à Pamela que não se preocupe. Esse desgraçado vai pagar por tudo o que fez. Tá, tá bem. Tudo o que eu quero é que você me mantenha informado. Sei. Até logo. Entra. Já mandei o advogado se encontrar com sua filha, doutor. Ah, que ótimo. Você já tem a informação que pedi? Tenho, sim, senhor. E qual é a melhor forma de desfazer a sociedade com o Júlio Bustamante? Nenhuma, doutor Gonçalo. Como? Por enquanto, não há como romper a sociedade. Está nos estatutos da empresa. Falei com a Tomásia. Fiquei de encontrá-la para conversar. Só tenha cuidado, Fernanda. Tá, não se preocupe. Tomás é de total confiança. Está bem. Olha, tem umas coisas que eu queria conversar com você. Primeiro, eu falei com o Gonçalo para que levasse a Florência ao hospital. Então, em breve, poderá atender a sua filha. Ah, obrigada, Alessandro. Se não fosse por você, nada disso teria sido possível. Bom, e a segunda coisa é que... nesta noite, Fabrício vai pedir a mão da Florência... e eu vou estar lá porque o Fabrício me pediu para ser padrinho dele. Peço, por favor, que apoie a Miranda. Esta noite vai ser muito difícil para ela. Como o Fabrício pode brincar com minha filha assim? Por imaturidade, por medo, eu não sei, Fernanda. Eu também não entendo o que pode ter passado na cabeça de Fabrício. Mas não há dúvida de que o amor deixa qualquer um maluco. Ah, por que diz isso? Não me diga que nunca se apaixonou. Pra quê, Fernanda? Se o amor só nos faz sofrer. Durante anos eu vi isso acontecer com meu pai. Meu pai viveu apaixonado a vida toda. E a vida toda eu vi sofrer. Não, Fernanda. Eu não quero viver assim. Esse não é meu conceito de vida. Espero que prendam logo esse louco. Ele não pode ficar solto por aí. Quando tivermos notícias, avisaremos a vocês. Doutora, por favor, que isso não fique impune. A senhora é mulher como nós e não podemos deixar que esse tipo de homem continue abusando e violando nossos direitos. Nós vamos fazer tudo o que estiver dentro da lei. Eu prometo, senhorita Lorente. Muito obrigada. Vamos, de nada. Vocês também. Pode falar. Ele destruiu todo o meu trabalho. Eu não sei o que eu vou fazer agora. Começar de novo, Pamela. Você pode fazer melhor ainda. O importante é que está bem e que esse homem não causou nenhum dano físico a você. De repente, ele começou a se alterar e... ai, Miranda, foi horrível. Eu só espero que ele não faça nenhum tipo de represália. Ele conhece bem o meio e pode descobrir onde vai ser minha próxima exposição. Não se preocupe. Na sua próxima exposição, com certeza esse homem já vai estar preso. Fique tranquilo. Deve estar contente, não é? Por sua culpa, me demitiram. Não fui eu quem demitiu você. Quem mandou se meter em negócios sujos? Eu não tenho culpa. Você é igual a todas as mulheres. Querem ser tratadas como se fossem de cristal. Nada que uma surra não resolva. Não fala assim comigo porque não somos iguais. Claro que não. Eu sou um homem. E você é uma mulherzinha. E é a segunda vez que perco o emprego por causa de uma mulher. Vocês deveriam ficar em casa para passar e cozinhar, porque é para isso que foram feitos. O que você está fazendo? Para com isso! Me solta! O que foi? Você solta. Não é tão valente? Para, vai aprender! Vai na frente, Miranda. Seu pai deve estar preocupado. Diz a ele que agradeço muito. Não. Eu levo você. Eu posso levar a dona Pamela para casa. Ah, eu aceito. A gente se vê à noite, Miranda. Ai, tá bem. Nos vemos à noite. Se cuida, tá? Foi um prazer. O meu carro está logo ali, vamos? Só um minutinho.
Alô? Alô, Pamela. É Alessandro Luke. Está ocupada? Não. Estou indo para casa. Quer alguma coisa? Ah, que horas vai para casa, tá, Miranda? Ah, não sei se vou. Aconteceu uma coisa horrível. Se precisar de alguma coisa, eu ajudo, se for preciso. Muito obrigada, Alessandro. A gente pode se ver na minha casa e... Olha, anota o endereço. Sim, claro. Eu estarei lá. E não chore, Pamela. Seja o que for, você não está só. Eu falo de coração. Eu pensei que a tia Berta fosse voltar logo. Mas já passaram tantos dias e ela nem telefonou. Ah, não fica assim não, minha filha. Hoje não deve pensar nessas coisas. Pensa que hoje deve estar tranquila. Anda, meu amor. Vai se arrumar para hoje à noite. Eu não quero que fique cansada. Eu e Charo vamos terminar tudo. É isso mesmo, Florência. A Tomás e eu terminamos. Não se preocupe. Se perguntarem, a gente pode dizer que você fez tudo. Isso, filha. Assim que eu gosto de ver você, sorridente e linda. Você já deixou quase tudo pronto. Vai, vai descansar. Obrigada, Tomásia. Obrigada por me ajudar nesse momento. Eles têm um pacote de ações reservadas para um caso como este. Mas como é que o Júlio pode vendê-las? Nós nem sabemos qual é o valor delas. Indiscutivelmente, o Dr. Júlio violou todos os estatutos. Brincou com o conselho. Esse miserável devia ir para a prisão por ultrapassar suas funções. Mas isso não adiantaria de nada. De qualquer forma, continuaria sendo meu sócio. E isso é o que eu não quero. Essa foi uma decisão do seu avô e do avô do Júlio. Certamente pensaram que algum dia poderiam querer acabar com a sociedade. Eles não queriam isso. Enfim. Voltamos ao início. Não, senhor. Eu encontrei num cofre um documento que diz que diante de um erro de um dos sócios, pode-se abrir o pacote. E onde está bem claro que pode ser desfeita a sociedade. O Júlio devia saber disso. Eu me lembro que pedi para que nós separássemos os capitais. Sabia perfeitamente o que estava fazendo. Precisamos saber quem comprou estas ações. Isso não é possível, Dr. Gonçalo. Teríamos que rastrear contas, decodificar sinais. Teríamos que contactar pessoas nos bancos, inclusive na Bolsa de Valores. Bom, encontre a melhor maneira. Mas eu preciso desta informação de qualquer jeito. A próxima vez que Alessandro me tratar assim, vou acabar com a raça dele. Não sei quem acho pior. Se ele ou o nojento do Júlio. E a esse Júlio, eu não vou dar nenhuma legalização. Mas não pode negar. Ele te deu uma ordem. Ninguém me dá ordens. Muito menos esse velhote. Esse velho já tinha que se aposentar. Entende que o mundo é dos jovens? Então, vai fazer o quê? Júlio vai acabar se arrependendo. Quando isso estourar, ele vai ser o único prejudicado. Ah, e acha que ninguém vai suspeitar de você? Será ótimo que suspeitem. Melhor pra mim. Ah, e aí, César? Como é que tá a sua história com a Renata? É só uma garotinha metida à mulher. Mas não me interessa. Quem eu amo e quero muito é a Miranda. César, posso falar com você a sós? Pode me dar licença, por favor? Não precisa me dar nenhuma explicação. De quê? O que quer que eu te explique? Por que que a Renata estava beijando você? Eu que sei.
Vai perguntar pra ela. É que você tá brincando comigo, César. Eu não mereço isso. Não começa. Você sabe que eu não gosto de ver você chorar. Tudo bem. Eu não vou mais voltar a chorar por você. E quer saber por quê? Porque não vale a pena. Não fique assim, meu amor. Suas palavras me machucam. Não percebe o quanto é doloroso? César, é que... Vou te perdoar porque sei que diz as coisas sem pensar. O que aconteceu com a Renata não tem importância. Lembra, eu conheço ela desde pequena, uma menina, e às vezes ela não sabe o que faz. Deixa eu continuar trabalhando e me traz um cafezinho, como só você sabe fazer. Vai? Senhor Júlio, como vai? Bem, filha. Não pergunto mesmo a você, porque imagino como está se sentindo. Eu tento não pensar nisso. Eu entendo. E sei o que sente ao amar em silêncio e reprimir o amor. Há anos sofro. Eu não entendo porque você e a Rebeca não estão juntos. Você é viúvo e ela também, e não há nada que os separe. Agora nos separa o medo e o cansaço. Não deixe que isso aconteça com você. Não fique de luto eterno por Fabrício, porque ele não merece. Você é muito jovem e muito bonita, e tem uma vida pela frente. Muitos homens poderiam te fazer feliz. Nesse momento é o que menos me passa pela cabeça. Meus filhos estão a ponto de voltar do exterior. Qualquer um deles trataria você como merece, como uma rainha. Nada me faria mais feliz do que ter nossas famílias unidas através de vocês. Bom, eu vou falar com meu pai. Nos vemos à noite lá em casa. Com licença. Passe bem. Você não merece o tipo de pai que tem, Miranda. Gonçalo não é o que aparenta. Coitada de você, minha querida. E como está a Pamela? Bem, claro que se assustou, mas ela terá outra oportunidade de trabalho, porque ela não vai receber por essa exposição. Bom... Se ela não encontrar um patrocinador, deixa comigo, mas sem ela saber. Você é o melhor pai do mundo. A Pamela é sua amiga desde menininha. E acabou se transformando numa filha a mais pra mim. Bom, chega de falar desse assunto e que ela não saiba de nada. Miranda, esta noite, você vai ter que ser forte. Eu estarei a seu lado, compartilhando seu sofrimento. Quero saber como está a Miranda. Eu perguntei como você se sente. Nem me fale, Nana. Quando Fabrício colocar o anel de casamento no dedo de Florência, eu vou deixar de ser uma mulher e vou me transformar num fantasma. Não diga isso, Miranda. Você é muito forte. Isso é o que todos acham, mas não é assim. É muito fácil pensar que eu posso tudo, mas não é verdade. Sabe o que eu queria, Nana? O quê? Eu queria fazer o mesmo que a minha mãe. Ir para bem longe com o homem que eu amo. Eu gostaria de me transformar em uma qualquer sem escrúpulos e desaparecer para sempre.
diga isso, Miranda. Igual a você, Fernanda foi vítima da Berta.